asa dela, que linda. Ela é laranja e pretinha. Levanta um pouquinho pra gente ver, Thiago. Ai, que fofa. Será que ela já tá querendo voar? Ou será que ela quer ficar quietinha ainda? Como será que ela tá, hein? Será que ela quer voar? Eu acho. Botar ela lá em cima. Quem quer ajudar o Thiago a segurar A Bianca queria ajudar a segurar, a Bianca? Não, tô segurando sozinho, eu sei. Oi, ela tá vibrando as asinhas. Nossa, ela é muito linda, gente. Olha. Eu peguei primeiro. Nossa, esse é diferente, pessoal. Olha, ela tá vibrando as asas. Eita! Ela parece que ela... Vai voar, voou! Voou! Voou, voou! Aí ela lá da árvore voando, gente. Cadê? Olha lá, ela tá voando, olha. Ai, que legal, pessoal. Ela quer ir embora. Nossa, foi embora. Será que ela vai conseguir sair? Ah, espera aí, espera. Não machuca ela, não. Foi? Ele voltou quase na papai e fugiu. Ela foi embora? Ela voou, gente? Ela foi bem pra lá. Pra onde que ela foi? Foi pra onde? Mostra pra mim onde que ela foi. Foi pra lá? Vocês estão vendo ainda ou ela já foi embora? Ela foi embora. Ah, foi embora, foi viver feliz na natureza. Vamos bater palma pra nossa borboleta linda! Ê! Uhul! Amei a nossa borboleta, pessoal. Que grandona! Vocês viram? A gente conseguiu fazer um vídeo dela voando. Que linda! Amei a nossa borboleta, amei.